Gente, só esse efeito aí, ó. Parece escuro, pessoal. Mas tem contorno. Gente, parece com aquele desenho assim que se. Aquele desenho que você faz 3D. Você faz escultura 3D, sabia? Parece uma escultura 3D. São desenhos aqui que faz 3D. Me livre, gente. Um aqui cada um. Agora eu acho um efeito esse gato aí, né? É mesmo um desenho e fica preto. Me livre. Gente, o dia das crianças. Foi branco, né? O justiça, né? Se eu tivesse tudo aumentado, ficará preto, pessoal, né? Ó, deixa eu usar esse aqui, ó. Esse cinzento aqui vai ficar bem escuro. Cinzento, parece uma assombração, né? Então tá. Gente, o gênio, né, gente? Tem maneira a cara dele. Tinha me assustado daquele jeito. Aquele grito dele, parece um gato que estou aí, né? Gente, vocês viram, pessoal? O vídeo de ontem, né? O clipe, né? Esse gritão desse gênio, né? Gênio é gritão. Mas o gato gritando, aqui tu mais é o gênio, né? Então tá. Eu assisti do Maritá. Nossa, o Maritá gritou. É, mas ele tá com um grito pra qualquer mulher, né? O gênio do Mili, me assustou. Então tá. Gente, seguinte. Hoje, né? 10 minutos, Juan. Presta atenção lá pra mim. Se dá 10 minutos, você vai acabar o vídeo, tá? Dá 9 minutos, já vou encerrar. Gente, não pode passar da hora. Tem que ser 10 minutos. Entre tudo, pessoal. Canal do Boi, tá? Ele falou. Canal do Boi, pessoal. Então, gente. Quarta-feira tem mais Canal do Boi. Mais Canal do Boi, tá? Gente, amanhã o Gênio vai falar com a Pink sobre, né, o comportamento do carro, né, pessoal? Então tá, amanhã, tá? 15 minutos que ela falou, né? Gente, hoje, né, pessoal, aproveitando mais tarde, Pica-Pau e ele aqui, artigo 2, né? Falando de negócio seríssimo, né, pessoal? Gente, no dia 2 de janeiro, 2 de janeiro, eu tô saindo aqui, tá? Eu vou sair daqui. É umas 9. É. Tá aquelas 3h30 da tarde, né? Eu vou pra Minas Gerais. Tá? Minas Gerais, né? O que eu vou fazer lá, Minas Gerais, né, pessoal? O que eu vou fazer em Minas Gerais, né? Eu vou pra uma casa, né? Tem um hotelzinho, né, pessoal? Um hotel. Aquela é uma casa assim, de 2 andares, pessoal. Eu passo lá, viu? A minha mãe vai pegar o endereço dela, tá? Vai lá naquela casa de 3 andares, pessoal, tá? Vai lá pro Shrek, né? Porque o Shrek gostou lá da casa, pessoal. Gente, a casa dele, pessoal. É bem estrangeiro, pessoal. Casa dele, né? Porque lá em México, as casas do lugar, né? De prédio. Léo, tudo muito sem prédio, né, pessoal? A praia, ó. A praia azulzinha da Silva. Parece que ele é azul do céu. Cara, tem umas praias lá de Boioque. Boioque, México, pessoal. É Boioque, pessoal. As praias são bem azulzinhas. O Shrek gosta de banhar lá. Tem um chalezão. Tem um caranguejo, sabe o quê? Muita comida boa lá pra comer. Feijão e arroz, daquele de caseira, né? Tudo que tem lá. Então, gente, eu viajo pra Minas Gerais, né? E vou passar até o dia 20, tá? Pra não ficar enjoado, né? E dia 20 eu tô de volta, pessoal. Dia 20 de janeiro. Eu vou passar dia 2 até dia 20 de janeiro. Muitos dias lá, né, gente? Muitos dias, né? Gente, seguinte. Passar 19 dias lá em Minas Gerais, né? O que você acha, né? Pode viajar boa, que fica só tem casa. Não, esse principal aí, né? Tentando, né? Que tem? Essa ligação de luz da porra de bagulho aí. Então tá. Então, gente, é fácil, pessoal. Então, gente, Pica-Pau, fiz uns começos culambando, né? Que pede aqui, vem de louco, pessoal. Então tá. Então, gente, e já que você é dessa casa, deve ser um pouquinho, né? Eu vou viajar um pouquinho com a minha mãe, né? Vou viajar um pouquinho, né? Vou te viajar um pouquinho, até ficar uma viagem também. Até ficar uma também, vou viajar, né? Esse carro também vai. Então tá. Então, gente, eu viajo pra Minas Gerais, se você daqui 3 da tarde, né? É dia 2, né? Porque o meu passado aqui, né? Só, então tá. gente, eu, o Justino pediu o GPS do meu carro, tá? Vai chegar agora quarta-feira, tá, pessoal? Meio-dia, tá? A meio-dia vai chegar, vai ficar meio-dia, tá, pessoal? Porque o boi Justino vai trabalhar só meio-dia, né? E vai chegar a câmera, pessoal. Ele mandou a Maricota ficar de olho, a Maricota, que ela fica de olho, talvez é meu GPS, tá? E talvez ela vai lá no meu carro e me fala, sei lá, né, pessoal? Que eu instalo meu carro, né? Sei lá o quê. Acho que aqui não é uma conta, aquele GPS, né? É tipo um tablet. Então tá. Então, gente, esse carro antigo não existe com Google Maps, tá? Um carro antigo, pessoal. Esses carros de ano 90 nem existe com GPS, pessoal. Eu vou colocar GPS, né? Eu vou seguir a caminhonete da minha mãe. A minha família é azul. Eu vou seguir a caminhonete da minha mãe. Eu vou dirigir, no meu classiquinho, né? Pegar a estrada, sabe o quê, né, pessoal? Igual os meninos que chegam pra chegar lá, né?
Sai daqui 2 horas, 2 horas da tarde, pra sair daqui, né? Chegar lá, sabe quantas horas? Meia-noite, né? Lá chega meia-noite e 20, chega lá em Minas Gerais, né? É uma viagem, né, pessoal? A 2 horas da tarde até meia-noite. Do believe. É, pouca coisa, pessoal. Parece que é pertinho, pessoal. Parece que é pertinho, né, pessoal? Não tá longe assim, não. Passa 3 dias, só que é longe, né? Se fosse passar 3 dias na viagem, seria longe, né? Pra passear, né? Quando eu vou viajar, né? Tô feliz da vida. Né, pessoal? A gente nunca pensa no lado ruim, né? A gente tá viajando, né? A gente tá viajando assim, né? Manda mensagem pro Shrek. Né, que talvez ele mostrar aquela casa pra ele, né, que eu vou passar alguns dias com a minha mãe, né, passar alguns dias lá, né, com a minha vizinha, né, talvez, né, fica tudo complicado, né. Então, gente, entre tudo, pessoal, tá, cara do boi, pessoal, gente, o 24ª-feira não tem nada, tá, Juan, se você quiser fazer um celular, fica à vontade, tá bom, o celular também tem efeito também, aquele YouTube também tem efeito também, pode escolher lá, né, então tá. Então, gente, tem muitos efeitos aqui. O cara. Os caras fazem isso aqui, ó. Eles aqui também. Então tá. Então, gente. Essa mulher tá de cinza. Parece assombração. Ó, colocamos. Né? O cheiro. Parece que é louco. Me bota de cinza daquele jeito, né? Ó, velho. A Pique ficou com raiva do Maritá. Ó. Ah! Socou a boca pra quem tá vendo a água da Pique. Não me lembro. Pra dar um suco da mulher. A mulher aqui tá baixo. E o bicho aqui tá bem alto. Me tá com a da Pique Pique. Me tá raiva dele. Então tá. Gente, ontem, né? Ele aqui e a Pique fazer prova de escola. E que eles caem dele também. Né? Então tá. Prova do Enem, né, pessoal? Pica, pita, que menino demônio, me foi. É, então tá. Esse satanás é esse menino. Então tá. Então, gente, é fácil, pessoal, né? Como é que pensa, pessoal, né? São as coisas mais irritadas que já vi, pessoal. Então tá. Então, gente. A gente aqui tá no saco, né, pessoal? Eu vou sair, né? Eu vou viajar, né? O Jean não me levou. Ele não me levou, não. Só hoje. Amanhã ele me leva, pessoal. Que hoje eu tenho um vídeo com vocês, né? Sei lá o quê. Eu acho que ele falou pra mim que ia me pegar aqui 30h pra ir lá pra ateliê dele, né, pessoal? Então tá. E vou estar desocupado, que vai chegar muito quente lá na casa dele lá, né? Hoje de manhã, ele faz uma limpeza. Ele tá, ele pode trabalhar de novo, né? 7h30 da noite, né? O bicho trabalha muito, quero muito dinheiro aí, né, pessoal? Então tá. Muito dinheiro, pessoal. O Justinho ganha pouco dinheiro. Tadinho, gente. Eu não, gente. Tadinho, o Justinho. Ele ganha pouco dinheiro trabalhando, né? O Maritá é reformante, né? Ele constrói casa própria, pessoal. E ganha... Tá dinheiro aí. Então tá. Pica-pau, ganhamos dinheiro. Vocês viram isso dele, pessoal. Né? Além daquele troca de 1 milhão que ele deu pro Justino pra viajar. Vai ser da Catareira. Visão do carro. Pessoal, ele tem 1 milhão. Ó. 1 milhão. Comprou aquele Onix dele. Carro automático. E vai dar aquele gol dele com o TED. Ó. Carro, né? Ele comprou por 3 milhões. Bicho tem dinheiro pra caralho. Então tá. Bicho tem dinheiro pra pôr. Então, gente, é fácil, pessoal. Como ele comprou aquele carro dele, ó. Eu não consigo gastar com o dinheiro dele, tem um dinheiro pra caramba, pessoal. E o Nix dele automático, né? Então tá. Então, gente, eu viajar, a minha mãe vai receber dinheiro desse depósito, né, pessoal? Essa hora agora tá muito difícil, pessoal, de a gente receber dinheiro, pessoal. Tá muito caro esses dias aí, né, pessoal? Ó, barão tá caro. Barão tá muito caro, o Blitz também. Ó, a gente me falou ontem à noite. Esse Blitz aí, ele foi lá com o Blitz aqui de... Lá nesse Blitz aqui, né? Ele foi de carro. Tá muito caro, viu? Começou a chover, a gente veio aqui fazer vídeo, pessoal. Uma pipa no meio da agora. Então, gente, é fácil, gente. Né? Casa gostão, né? Ele recebe pouquinho, coitado do Justino, gente. Coitado, ele trabalha e recebe pouco. Gente! Eu vou pedir pra quem, pessoal? Quem gostou do vídeo, pessoal? Deixa seu like favorito. Gente, eu vou viajar dia 2 de janeiro, tá? 2 horas saindo dali, 12h20 em Minas Gerais, pessoal. Ó. Da tarde da noite aí viajando, né, pessoal? Eu vou seguir minha mãe, tá? Eu vou seguir a minha mãe, a caminhada da minha mãe, tá? Eu vou dirigir, seguir a minha mãe, só que eu não sou de tá? Gente, se eu seguir minha mãe, eu não preciso de GPS. Eu não preciso de GPS, eu tô seguindo a minha mãe. Então tá. Gente, mais tarde, artigo 2 com pica-pau, rocheiro e puff. Tá, acompanha, pessoal. Uai, eu vou te puff, você ajuda ali pra mim? Eu ajudo sim. Uai, o puff vai te ajudar, viu? Pessoal, vocês me convidam, pessoal. Convido com vocês, tá? Boa sorte, tá? Deus ilumine você pro ter a parte, tá? Dia 2, tô saindo daqui, tá? Não sabe. Falo pra vocês. Boa sorte. Boa sorte pra vocês. Falou. Quarta-feira tem mais calor do boi pra vocês. Não sabe. Tchau, vocês.